Acidente gravíssimo aqui, ó, na BR-316. Dois carros, ó. Tá bem o cara? Tá. Tá dentro do carro? Tá dentro do carro. Mas tá vivo? Tá. Não, aqui da área não, de nada. Ó, gravíssimo. Aqui é sentido a Maceió. Vai dar só. Voltando a Minador. Na bronca de Atalaia. Ou se não, lá na frente, perto de Maribondo. Carro placa de Maceió.